direita está melhor. A mão esquerda, aqui, tá, aqui, aqui eu queimei ontem. Aqui eu espetei um troço. Não é que no inverno a pele fica seca, daí qualquer coisa arrebenta. De velho, né? De gente moça, não. A tua como é que tá bonitinha. A pele de velho. Quando vem pertinho na minha cara, mas aí, não é mais de longe que nem lá. Eu comecei a fazer esse filme onde essa história termina. Eu fui trabalhar no Estado de Caridade. Lá fiquei 2 anos, 3 anos. Aí apareceu teu avô lá. Ah, vamos lá pra casa. Tijucas. Fiquei com pena de ver, não. A estrela não queria que eu saísse nem por nada. Queria que eu ficasse presa. Aí vim pra Tijuca e estou até agora. Aqui eu vou morrer, né? Não vou para outro lugar. Meu avô, minha avó e os filhos pequenos se mudaram de Tijucas, litoral de Santa Catarina, para Curitiba nos anos 60 e trouxeram a Dica junto, como empregada da casa. Minhas lembranças são muitas, de ouvi-la, senti-la por perto, apesar de nunca ter morado com ela. A mesma aura dela sobre mim e meus primos. Ela que praticamente criou minha mãe e meus tios. Segunda mãe e terceira avó de muitos. Tá pela ponta do pé, o bobo veio de pegar aquele meio ali, né? Se esticou todo. Matias está por trás. Tu, né? Sim. Tu és o Matias, né? Isso. Sou eu mesmo. Não é tu, Tata. Tu era o quê? Muito religioso. Vem a missa todo dia. Todo dia. Aí tomava comunhão uma vez por semana. Quase todo dia também. Depois eu saí de lá, não fui mais nem missa. Diz que é pecado mortal, mas não sei, já não sabe a verdade, né? Sim. Não sabe se a gente vai para o inferno, acho que não tem inferno, né? Acho que não. Acho que morreu, pronto, acabou, está lá debaixo da terra, né? Os bichos comem a gente, a alma vai para o céu. A alma não pode penar, porque é uma imaginação, né? Sim. Como
comecei a filmar para me aproximar dessa pessoa com quem me identifico, não sei bem porquê. Como se assim eu pudesse enxergá-la melhor. Tu quer fazer filme? Tô fazendo. Não vai botar a mão lá um pedacinho com ela? Bem rapidinho. Ela deve estar... Será? Tu estou assim, eu posso aparecer na frente? Como assim? Vai passar depois assim, eu passo. De frente? De frente, de costa, de lado. Tudo de jeito. Eu vejo, vejo na minha frente a Lourdes. Eu tô sempre lembrando dela, vim de lá para lá, dela para cá, quando vinha, né? Quando eu estava lá. Mas tu imagina ela? Hein? Tu imagina ficar pensando ali? Não, é que eu fico vendo assim, as imagens. Eu tô vendo, fico vendo. Tá chamando a cebola. Posso dar as costas? Claro. Santos. Ah, não? Bonito. Aí, ele foi em casa, botou um calção e vou dar um mergulho. O Gabriel? É. É sonho, sonhei, acho que o Chile aí sonhei. Cada um. Santos é cercado de água por todos os lados, menos um. De onde isso? Eu não olhei o dedo. De geografia, acho que tinha isso. Cercado de água por todos os lados, menos um. Nunca esqueci. Quando Dica era criança, sua tia, que migrara para Santos, veio visitar a família. Ela tinha acostado, ele era marinheiro, né? Marido, naquele tempo que tinha que morar em Santos. Aí ela viu que eu vou levar de diária para Santos. Ah, se ela quiser ir, vai. Eu quis e fui. Acabamos morando no Joque, mais lá para cima, mas no lado da água, no lado do, onde os navios passam para ir para o cais, tá? Uhum. Lá vem um atrás do outro. Como é que foi a viagem de barco para Santos? Ah, é uma beleza, que eu não enjoo, sabe? Vou na cozinha fazendo comida com o cozinheiro, vou brincando com os caras. Mas quem vomita é cacete. É 20 horas, 22 horas de, ali de Itajaí, em Santos. Aqueles barquinhos não correm assim como navio, né? É mais devagar. E quantos anos tu tinha na viagem? Eu fui para lá com 10 anos. Fiquei uns 10.
Porque quando voltei já estava com 20, mas... Domina Silva pela intermediária Esmeraldina. Amaro pede bola livre pela meia direita, foi servido. Armando Marques olha para o seu cronômetro. Atenção, vai terminar a partida no Pacaembu. Amaro movimentando a Lima. Lima abriu pelo setor de esquerda. Aí comecei a ver a página do esporte. Aí vi o time do Palmeiras. Vou torcer para esse time, esse ser o primo. O primo, eu também. Aí a pequenininha. Eu também sou Palmeiras. Tá tudo velho. Eu também sou Palmeiras, Bibi. Eu também sou. Era a palestra tá linda quando comecei. Mas logo, logo mudou. Deixa eu levar o time assim. Quando eu comecei era o Berdão, goleiro. O Berdão, Caeiras, Turcão, Og. Isso tudo já morreram. Não, estão vendo, estão velhos. Também como eu. A minha guia está pendurando a chuteira. Porque está velho, né? Com certeza, né? Assim, nesse começo, o Ademir ainda era juvenil. Era um cracão. Silencioso. Mas é um lento bonito, né? Tô com um filme lá em casa sobre o Ademir da Guia. Chama o nome do filme é Um Craque Chamado Divino. Vou trazer aí pra nós ver. Achar uma coisa com a Ademir da Guia e levava para casa. Eles também ficaram tudo fã do Ademir. Era um cracão, né? Mas não chegava a saber, né? Sim, jogo. Chegou a ver ele ao vivo no campo? Ao vivo não vi, não. Porque lá em Santos, às vezes ele jogava em. Mas o tio não deixava. Que mulher em campo para ouvir porcariada, ouvir palavrão? Ah, não, mas mulher não vai em futebol, ele dizia. Eu nunca fui. Não, quando ele estava viajando... Daí tu ia? Mas não, nunca foi, não ia mulher mesmo. Não podia?
A mulher não vai em futebol, porque eles dizem palavrão, coisa e tal, e tira o peru para fora, mija assim, né? Porque não tinha cercado, né? Mas era um matagalzinho, mas eles. Então, é gente tola. O que tem mijar e cagar? Pois é, Deus que fez, né? Tinha flamenguista que ele viajava para o Rio, onde ele ficava mais tempo lá, carregando e descarregando o barco. Ali então ele me chateava, né? Eu e Cici palmeirense. Lá em Santos era diferente. Tinha que ir para a escola. A escola, o Colégio Coração de Maria, lá no meio da cidade. Então, eu não tive tempo assim muito para brincar bem, não. Eu sei se era mais moça do que eu. Depois veio outra vez a Raquelzinha. Eu era mais velha, tinha que ir enfrentar desfile. Pão, carne. Porque o tio era marinheiro, estava sempre fora, nunca estava em casa. E a tia, doente, sem palomada, tossindo o tempo todo, bronquite, asma. Onde ela estava, tinha que estar o urinol. É, todo minuto. Aí ela morreu. Aí o tio, no mesmo dia, ele pediu em casamento. Mandei ele para aquele lugar. Então sai da minha casa agora. Agora. Tem que pegar minha trouxinha e sai. Foi que eu te pedi em casamento. Ah, é um bilhetinho. Não, não foi de boca a boca assim. Ele consente? Não. Mas ele veio com o bilhetinho assim e te É, entregou o bilhetinho. com o bilhetinho. Mas ele vinha falando, né, amor? Né, sem bilhete, né? O bilhete me incomodou. Ai, de jeito nenhum eu ia querer. Ah, casar com o tio, padrinho de batismo, tudo. Ah, mas padrinho de batismo, pede licença pro padre. Ah, pra quê? Tanta mulher no mundo, né? Se eu fosse para casa, nunca não fui, eu só queria ser freira. Queria ser freira, também não deu. Eu só era palmeirense mesmo, palmeirense sempre fui. Então ele mandou que eu pegasse a minha roupa e fosse embora. Aí foi para casa da tia Paulina. A mãe tem cinco irmãos lá em Santos, morando. Quanto tempo ficou na casa da Paulina? Não chegou um mês. Aí tu foi para onde? Vim para minha, aqui em Tijuca. Depois eu fui trabalhar nas freiras. Sozinha, estava ali em casa, sem fazer nada. Eu mãe, vou me entregar lá no hospital, que ainda. Vai, vai. Fui para Florianópolis, para o Hospital de Caridade, trabalhar. Ah, eu não trabalhava no fogão assim, não. No fogão tinha duas especiais. Mas de vez em quando eu também corria. É louça. Louça chuva. Tem louça o dia inteiro, uma louça para mim de lavar. Que
Vem as moças que levam a comida, trazem a sujeira para nós. Mas às vezes moro, aqui trabalho ali, ali dorme, ali fico. Eu acho que como na carretura, fechado, tudo fechado. Não se vê. Só se vê barulhinho do garfo, da colher, e elas são farristas. E riem, cantam, e dançam. Bagunceiras. Quando vão rezar, tudo direitinho. Mas quando está na folia assim, elas gostam. Aí a senhora fica atiçando a gente, né? A ser freira, quase que fiquei. Pois eu vi que não dava certo. Por quê? Não, porque eu gostava das crianças. Aí as coisas de feira tem aquela bobagem de ficar fazendo aquelas penitências, né? Rezo, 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 e missa todo dia, comunhão todo dia. Não era muito de confessar. Eu desisti. E o Augusto está vivo ou morto? O Augusto morreu já. Morreu faz tempo, faz bastante tempo. Coitado, gostava. Mais de 10 anos já. Gostava dele. Velhinho, contente, conversador. Ah, morreu. Espaninha é ruim. É grosso, só escapa. Tolice nasceu pra morrer, né? Besteirice. Devia viver eternamente. E não nascer tanto. Ah, eu não acho graça nenhuma nascer pra morrer. Não quer dormir aí? Vou lá ver se tá tudo fechadinho lá dentro. Não tá pra lá. Fica aí, Dito. Mas que vai chamar o quê? Você indo lá fora. Não, criatura. Aquele prédio está lotado. Quando nós chegamos aqui não tinha nada, nada. Tinha só esse shopping aí. E ali o Babep. Era tudo coisa baixa. O mar grosso. Lá, ali perto da minha casa, a gente escuta o barulho das ondas, coisa e tal, mas o mar fica na outra, mais distanciado, mas tem um matagal, né? Quando o mar é da baixa, era Toledo, mas dá para ir até a água, eu cansei de ir. Pasto de boi solto. A gente indo assim, entra. E lá a gente vê a ilha. Atrás da minha casa, o pai tinha um chacrão danado, plantava tudo quanto era que tinha. Tinha já um carreirinho de casa, de mais pobre que nós ainda. Depois agora, não sei, acho que esses carreiros de casa sumiram. Porque cresceu mais a rua, acho que abriram rua. Tem bastante casinha ali. Quanto mais perto da praia, mais pobrezinha. Mais pobre.
Ali na beira da praia, do lado de lá assim, é só pescador. Só comia quando pegava. Às vezes não dava nada, não tirava nada tampa. Foi tomar água. Tem vontade de ir lá, hein? Não, não. Tá tudo assim na minha, no meu velho. Como era, é como é. Passou fome nunca porque o pai plantava, né? Tinha sempre galinha, ovo. Trabalhava lá na praia quando dava os 5 horas, fecho. Ele vinha pra cá, ficava até escurecer na horta, capinando. É, chuchu, abóbora. E tinha sempre uns pés de abóbora. Abóbora, um pé de abóbora nasce mais de 50 abóboras, né? Vai surgindo, vai crescendo. Laranja-açúcar, tangerina. Então a vizinhança toda tinha, sabe, uma espécie assim, mas o pai era muito caprichoso, plantava sempre, não deixava faltar nada. Caqui, café, tinha um pezão, tinha que subir lá numa escada. Então a gente comia essas coisas. Ah, isso aqui é água. Água pura. Eu boto de café assim e encho de água quente. Tem que pelar a boca, mas eu não faço questão que seja água pura. Ontem foi domingo. Uhum. O Palmeiras jogou. Não. E ganhou. Jogou sabe, né? Eu tive uma irmã que morreu toda aleijada, com 14 anos. E era menina forte, valente. Vai lá no mercado, era tudo correndo. 14 anos. Pois. Ela é a terceira. Eu sou Altair Berenice Carmo Barreiros. Eu sou a quinta. A Carmo vai lá no... sei aonde? 2 minutos. 2 minutos. Me ensinei já em 2010. É, 21 terça-feira, 16 de julho, não é junho, não é julho. Que o olho cresce, mas cresce lá dentro, as raízes. Fechado que é bom. Abriu, já enjoa. Porque dói, não dói.
É que eu sinto ele pesado, tá? O que, que é sinal de geada? Tô falando? Esse ronco. Esse ronco. Onde será que tá o bichinho? Botei ele, soltei ele lá fora. É. O bichinho morreu, né? Uhum. É, então deu ter cochilado em pé e sonhei. Mas o bicho morreu. Vi ele ainda morrendo, ele. E não me sai da cabeça, rapaz. O bicho morreu assim facilmente. Não sei de quem é essa blusa. Minha não é. Alguém esqueceu. Não vou mexer, não. Deixa eu ver. Quer que eu jogue pra ti amanhã? É, vamos jogar amanhã. Perto da tua casa tem bicheiro? Uhum. 213. Borboleta. Três, 14, 15, 16. E 12, o que que é? 12. Burro. É, o burro é 3, borboleta é 4. É o burro. Joguei na borboleta no jogo do bicho. Deu 2 no porco e pavão na cabeça. Perdi 10 reais e uma borboleta. Subi de volta no casulo, né? No casulo do tempo. Dei a notícia do erro, era cobra galinha. Era cobra ou galinha. Minha velha madrinha já tinha esquecido. Mais cedo eu diria, como teria dito, sonhei com você enquanto dormia. Ela me diria, me disse, ou dirá ainda. Nego, corre lá no bicheiro. Corre no bicheiro que sonhar com mulher é borboleta. Eu era danada para ir no bicheiro. Não, tem que manter as fotos dessa zona. Tu gostaria de estar lá ainda? Ah, gostaria. Santos. Ah, porque eu gostava do lugar. É uma beleza. Calor. A praia bem pertinho, a gente ia lá, mergulhava. Depois chegava em casa, tomava banho no tanque. Tinha umas meninas que são quietinhas, mas tinha umas levadinhas, eu era das levadinhas. Pulava, brincava, saltava, eu brigava com o Cici, um quebra a cara do outro, naquele tempo de criança, né? Diferente, depois de ficar velha a gente enxerga melhor. Diariamente entrava barco ali, navio. Navio de carga, navio de passageiros, passageiros tudo. Uhum. Quando eu dava, apitando, dando tchau, né? Eles, quando saiu, dão 3 apitos assim, para se despedir. Aí eu disse, ah, vou lá correndo, eu vou passar aquele navio.
E talvez a câmera seja também um casulo do tempo, que guarda um retrato da dica. Pois é, tem um filme aí já. Ah, aqui é só a voz, né? Mas tu lembra, outras vezes eu vim, Ah, não tem a gravei ver. a imagem. Mas falta filmar pouco só. Eu vou te mostrar pra ver se tu deixa eu mostrar pra. Pois outros. É. Que bruxa é essa?